Ei, meus amores! Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui neste canal. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí, já deixa o seu like e ativa as notificações para você não perder nada aqui deste canal, tá, gente? Olha a minha cara como está cheia de espinha, senhor! Gente, não sei o que aconteceu. Olha aqui, espinha, espinha, espinha. E olha que já passou o meu período menstrual, né? Geralmente eu fico com essas espinhas antes da menstruação e agora tá depois. Eu não entendi esse rolê. É, hoje é sexta-feira, último dia que eu estou em Campinas, porque amanhã eu já volto para Menino Belém, né? Já volto para minha casa. Dessa vez eu fiquei tão pouquinho aqui, mas assim, foi pouquinho, mas foi muito, né? Ô mãe, parece que eu fiquei pouco, mas foi muito, não parece? Parece que faz um mês que eu tô aqui já, tanta coisa que nós fizemos, né? É, deu pra Ô fazer Maria bastante Zica. coisa, matar bastante saudade. É. Só Não com pode, TT! só que não pode demorar muito Pra voltar? pra voltar, mãe. Eu acho que eu venho depois no Natal, ou depois do Natal, vamos ver. Ou depois da vacina, porque o Marcos só quer vir depois da vacina. Mas enfim, gente, quando tiver outra oportunidade, eu venho de novo. E vou mostrar, minha avó tá fazendo rosca, gente. Rosca, aquela rosca mineira. Eu não sei como que é a rosca aí. Eu também nem sei o que vai de ingrediente na rosca, mas é uma rosca, aquela rosca que eu já mostrei nos outros vlogs. E aí, tia Marluce hoje quer fazer bolo de milho, quer fazer bolo de cenoura. Mais tarde a gente vai fazer esses bolos. Que vou ver se eu aprendo a fazer esse tal desse bolo de cenoura, né, pessoal? Tudo bom? Será que eu aprenderei? Não sei. Mas eu vou gravar um vídeo separado só do bolo de cenoura. Então agora eu vou mostrar pra vocês a rosca, vou almoçar, vou mostrar nosso dia por aqui. Que menina! Ó a rosca. É isso aqui a rosca que a minha avó fez. Né, dona Marisélia? Tudo bom? Ainda vai assar, tá crua, gente. Lógico, né? Tudo bom? Tá. Ô, vó, essa aí do forno já tá assando? É uma por vez que a senhora põe dentro do forno? Essa aí eu tô experimentando pra ver se nos 180 assa melhor. Ah, tá. Ela tá fazendo um teste, gente. Um teste. Passa duas Ó, ela assa duas formas dessa por vez. E hoje nós vamos fazer bolo de cenoura, né, tia? Tia Marlos vai me Não, ensinar. é bolo de milho, não é? Ué, mas não vai fazer o de cenoura também, que você ia me ensinar? É só de milho? Nem sei se tem os ingredientes, né? Pra Aí eu bolo de também não cenoura. sei. Aí É, se tiver os ingredientes, ela vai me ensinar a fazer o bolo de cenoura. Você falou, nós vamos fazer milho pro seu canal e cenoura pro meu canal, não era isso? Então tá. E minha avó ali, ó, fazedeira de comida. Né, dona Marisélia? Fala um oi pro povo, olha aqui, fala um oizinho. Meu Deus, gente, olha essa rosca, vó, ficou muito fofa. Só de olhar já dá pra ver que tá fofa. Ai! Olha, gente, olha, fofura. Meu Deus, dona Marisélia, eu não quero aprender não, porque isso aqui dá trabalho. Né, vó? Quem sovou não foi o tio? Foi nada, viu, tio Henrique aqui com a senhora, ele não te ajudou? Quando ele levantou, eu pensei que ela não estava aí. Ele sovou, né? Gente, olha a Quem rosca da sovou minha foi ele. avó. Por que a senhora não me chamou? Está aqui. Deu sovar pra senhora. Eu achei que ele tava bem ajudando a senhora a sovar aqui. Olha. Mãe, olha essa fofura de rosca, mãe. Olha aqui. Vou Nossa, levar pro Marcos. faz Ô, bem, vó. então É também. pra levar pro Marcos, vó? É? A tia Marluce com ciúme do Marcos. Oi. Leva pro Marcos. Se sobrar, Marcos Nossa, ah, não, eu também quero levar. Oxi, eu tô me fazendo que eu não venho aqui. Vai levar nada, tia Marluce. Lanceirinha tem que levar porque Maria não pode ficar sem. Né, Maria? Aí na casa de vocês é assim também, gente? Ó, família. Tia Marluce com ciúme. Agora vamos fazer bolo. Vamos, Maria. Fazer bolo de milho e bolo de cenoura. Olha o ursinho dela, gente. Chama a ursinha. Como que ela chama, Maria? Ursinha. Ursinha? Eu não ia gravar nesse vlog, não, mas vou gravar logo este bolo neste vlog. Pra ver se eu acerto. Nossa, gente, tô Você descabelada. vai fazer. Não reparem, tia Marlos vai me ensinar a fazer o bolo, né, tia? Vou. Até que enfim. Vou ensinar você a fazer um bolo gostoso. De cenoura. Será De que vai dar certo cenoura. dessa vez? Vai. E vamos fazer um de milho também. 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 Vamos começar o nosso bolo. Tia Marluce vai passar a receita. Quanto que tem aqui de cenoura? São três cenouras picadas. Pequena. Pequena. Três cenouras pequenas. Vamos ver se eu vou acertar esse bolo, gente. Porque eu já fiz esse bolo mil vezes, né, Maria? Eu E não já. deu Eu certo. quebro os Três cenouras ovos. pequenas. O que mais, tia Eu Marluce? quebro Quatro ovos. Tá bom. Eu Quatro quebro. ovos a Maria vai quebrar. Que mais? Quebra aqui, Maria. Tá, que mais? Quebra Três aqui. cenouras pequenas, quatro ovos. Nossa, peraí. Uma xícara de óleo. Uma xícara de óleo. Duas de açúcar. Duas xícaras de açúcar. O Duas que xícaras de coloca farinha de os trigo. ovos? E duas xícaras
xícaras de farinha de trigo. Duas xícaras de farinha de trigo. E açúcar? Já falou? Duas só. De açúcar, duas de farinha de trigo, quatro ovos. E uma colher de sopa de fermento. É, uma colher de sopa de fermento ou a tampinha, né? Vamos ver se vai dar certo, gente. Bora lá. Eu não tô vendo nada diferente do que eu já faço. Eu já tive a tampa aqui. Lá em casa eu faço do mesmo jeito. Só que por quê? Cagado. Tudo cagado. Maria, espera aí. Maria tá querendo passar no meio do negócio aí. Você vai fazer o quê, Maria? Ó, duas xícaras de açúcar. E aí o trigo a gente mistura numa bandeja, né, tia? A mesma coisa que eu faço lá em casa agora. Porque não dá certo, não sei. Ó, agora a gente vem aqui. Segura aqui embaixo. Vai minha mãe passar na frente da câmera, tudo pau. Transfere pra casa, né, gente? Que eu fiz lá em casa, só que sempre dá errado, né? Mas a gente tá na fé aqui que vai dar certo. Porque chamar de ceboleira, né, queridos? Entendeu? Quantas xícaras? Duas xícaras de farinha de trigo peneirada. Duas xícaras de trigo peneirada. Ó, chamar de segura aí. Aí. Eu faço essas coisas tudo lá em casa. Uma. Farinha da sua preferência. A farinha que tiver, tá, meninas? Mistura agora, sabe? Mistura é assim, né, baby? Ó, deixa ela me ensinar. Ó. Ah, tá. Tá vendo, meninas? Tudo pau? E aí mistura, né? Mistura. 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 Aí a serinha tirou bem. Isso. Aí minha mãe jogou aqui o negócio, agora a gente mexe. Eu acho que eu erro aqui. Por quê? Porque eu coloco muito trigo. Eu acho. Pode ser que a minha textura fique um pouco grossa. É, exato. Não pode colocar leite, não pode colocar água. Viu, gente? Nem leite, nem água. Olha o bolo, gente. Parece que deu certo, né? Mas sempre parece. Depois tem que experimentar pra ver se ele não tá solado, porque não. O meu negócio é solar bolo, viu? Ó, o doutor Marluz. Nós mexemos no forno, ó, o de milho deu uma coisada. Puta merda. Se não for pra dar um ruim em algum bolo, eu nem começo a fazer bolo, hein, gente? Pelo amor de Deus. Mas parece que tá gostoso. Vamos ver como vai ficar. E a minha avó fez um mundoeiro de rosca. Vocês já sabiam, né, gente? Ó. Olha como tá fofinha a rosca dela. Ó. Ó, gente do céu, olha o tanto, fez uma gamela cheia de rosca. Quem conhece gamela aí? Gamela é isso aqui, ó, tá vendo? Isso aqui chama gamela, é um negócio de madeira, um recipiente de madeira, ó. Aqui bate bolo, biscoito, né, Chamar Luz? Oh, faz de tudo um pouco aqui dentro da gamela. Rosca, frango. É, carne de porco, faz tudo. Aqui na gamela, meu filho, você usa pra fazer tudo. Vamos desenformar o bolo de cenoura. Gente, olha, deu certo mesmo, gente. Olha que maravilha. Oi, querida. Gente, mas não solou.
Solou? É, não solou. Não solou, pelo menos agora isso, né? Agora você sabe mas, fazer. Ó, mas ele deu uma grudada aqui, gritou. Ó. Ó meu avô lá gritando. Fala, tô... pai. Ficou muito gostoso. Olha, gostoso? Prova, Maria. Gostoso, Karen? Ficou muito bom. Gente, só e não... solou. E não tem calda, porque minha mãe não come com calda de chocolate. É. Mas fica maravilhoso. Mas eu como com calda. Ficou uma delícia, mas não tem chocolate aqui pra fazer olha, calda. Olha. Parte ele, Karen, um pedaço pra ver. Vamos virar? Não, parte ele, deixa de que ele tá. Gente, eu vou fechar aqui, ó. Ele assim não vê lá o lado feio. Ô, crianças, vou fechar aqui, ó. Tá bom. Tá bom. Fecha aí. Ó, vamos partir. O sabor tá maravilhoso. Pela primeira vez não solou. Agora eu tenho que fazer lá em casa pra não solar lá na minha casa também, né? Olha isso, gente! Ué. Olha que felicidade. Ficou top. E tá uma delícia o sabor. Bem gostoso, ó. Agora eu acertei o bolo de cenoura, ninguém me aguenta. Olha bem os nossos bolos. Gente, a receita do bolo de milho tá lá no canal da Tia Marluce. Eu vou deixar o link aqui pra vocês irem lá se inscrever. E olha o meu bolo de cenoura, menina. Morre de inveja. Vai, pode morrer de inveja. Brincadeira. Ó, deu certo, gente. Até que enfim, ficou fofo. Com a ajuda da Tia Marluce, né, meu amor? Porque sozinha, até hoje, eu não tinha conseguido fazer, né, tia? Agora você vai conseguir. Não, agora eu consegui, né? Então. Agora tem que fazer na minha casa. Agora tem. Agora tem. Tem que é os passos certos. É, vou olhar a receita que eu postei aqui no canal, tudo certinho. E aí, agora a gente vai comer bolo. Gente, ficou uma delícia, os dois. Tanto o meu quanto o dela. Vamos tomar um cafezão da tarde aqui com a família toda. Tem rosca, tem bolo de milho, tem bolo de cenoura. Senhor Nossa. Jesus. Tem pudim, minha avó fez pudim. E é isso, pessoal. Bora comer. Já estou aqui deitada editando vídeo, na verdade. Minha mala já está pronta. Ó, minha avó vindo aqui. Oi, vó, tudo bom? Minha avó veio aqui me ver. Ela tá perguntando se eu não vou comer. Gente, vocês viram tanta coisa que nós temos pra comer? Eu não tô com fome, não. Tá perguntando se eu não vou comer alguma coisa. Não sei, talvez eu coma um pedacinho de rosca, mas comi tanto. Tô cheia, gente, tanto de comida que nós fizemos. Minha mala já tá pronta, já tá tudo arrumadinho. As coisas lá no meu voo da Azul já tá tudo programado. Dessa vez eu vou voltar no Sky Sofa, que é um sofá dentro do avião, gente. Um sofá dentro do avião com mais espaço, que inclina, vira tipo uma caminha. Tem um lugarzinho pra você colocar os pés. Eu vou mostrar tudo no próximo vídeo pra vocês, tá? Uma outra opção aí pra quem quer mais espaço, mais conforto nos voos da Azul. Mas eu vou gravar vlog de tudo pra vocês, vou mostrar em detalhes como que é, tá bom? Vou mostrar tudinho. Amanhã eu já estou de volta em Menino Belém. Quando vocês assistirem esse vídeo, eu estarei chegando em Belém. Porque o meu voo chega em Belém às 11h35 da manhã. Eu vou no voo das 8h10 amanhã, né, no sábado. Então já estou voltando pra casa, foram dias maravilhosos aqui com a minha família, eu amei, compartilhei tudo com vocês. É, geralmente eu venho pra ficar 20, 30 dias, mas dessa vez eu fiquei pouquinho, 10 dias só. Mas assim, porque eu fiquei meio encanada por causa das coisas de corona e tal, mas, né. E também pra não deixar o marido lá sozinho, né, Marcos não tem ninguém em Belém, então é só eu mesmo. Então tô voltando pra casa, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou do vídeo, clica nesse gostei aí pra mim. Se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve, porque eu quero ver você mais vezes por aqui, tá bom? Obrigada pela companhia, meus amores. Um beijo grande e até o próximo vídeo. Tchau!